E outros, os caras ficam de quatro, o problema é deles, né? É, de quatro, o problema é deles. Mas quem tem o cuzão forjado, aguenta pau pra caralho, é você. Não, então você é o cara. É o cara que forjou pra aguentar pau. Pode pôr o Bill. Ô, Bill, então pode vir também. É, pode vir. Vem cá, pega o Fabião. Chega aqui. Ô, Bill, chega aí, pessoal. Todo mundo. Quem não pode, pode arrancar. Vambora, vai. É, pode pôr. Então vamos que vamos. Vamos ver quem que vai acelerar. Quer nem saber, Fião. Quero que se foda. É ou não, negão? Porra, vai. Todo mundo nessa porra. Bom, o Wanderlei pegou. Quem mais tem o papelzinho número 1? Ó, o papelzinho Wanderlei aqui, ó. Quem tem o papelzinho número 1? Número 3. Quem traga o número 3? Hugo. Puta merda, passou reto. Caralho, velho. Número 4, meu. Quem que vai acelerar comigo? Beleza, número 10, o último, cadê? O meu é 6, tio. Pode pôr lá com o Samuca. Pode pôr com o Samuca. O meu é 8.
que é essa, Vi? Ó o burnout que deu ali, rapaz. Batindo esse bagulho, hein? Só porque você não tem vergonha. Tá aliado. Vou te falar, esse pedrinho também, meu. Parece que saiu no centro da cidade e deu Marcel da Mr. D de Botucatu. Galera de... cavalo a mais, uns, não, 150, né? Só que pesa uns 1.000 quilos a mais. Ô Samuca, não vai errar de marcha, hein, velho? Ô Baldo, você também, hein, filho? Não vai errar de marcha, hein? O único representante do Olímpico quebrou. Tem
400 cavalos na roda, tem um remapeamento de injeção eletrônica, um downpipe, uns negócios a mais, uns escapamentos esportivos, e o do Samuca é um motor tunado, aspirado, no braço, com 150 cavalos de 3, mais ou menos, Samuca? Então deve ter mais ou menos ali uns 550. Bom, galera, como chegou a final agora, e a final dos importes 4x4, né? Só com carango de potência aqui. Vamos sortear a pista, porque é uma final muito importante, que leva troféu e a grana. Então, galera, quem vai escolher primeiro, cara ou coroa? Coroa. Rodrigo escolheu coroa. Vamos lá. Meu cara. Cara. Samuca, escolhe a pista. Vou na esquerda. Samuca na esquerda. Galera. Grande final. Samuca contra Rodrigo, os dois de Bauru. Samuca de Jeep Cherokee SRT V8 Hemi Nitro com 550 cavalos. E o Rodrigo com a Audi Sedan S3 com 400 cavalos de potência na roda, com uma diferença de peso. Cherokee SRT. Aí, galera, os dois carros estão virando o mesmo tempo, mais ou menos, em torno de 7.9, 8.0, constante. Então vai ser um pega legal. Vai ganhar quem levar a reação e não queimar, né? Alinhado e vai dar largada. Mostrou quem manda na pista. É isso aí, galera. Da hora, pega, hein. Deus a Deus. Prêmio de 3.000 reais. 3.000 reais. Eita. Vai ser mil meu, mil seu, mil do Rodrigo. Que rapaz, isso? Vou até investir mais no meu caramba agora, viu. Negócio tá ficando bom aqui. Mil do Samuca, mil do Rodrigo, mil do Kenji. E pra receber o prêmio agora, nosso presidente, Balda, por favor. Valeu, Rodrigo. Cadê o Balda? Tô pegando dinheiro aqui. O cara que ganhou o prêmio de hoje, por favor, nosso presidente Balda vai entregar o troféu e o prêmio de 300 cruzeiros, né? Da área 14O, que a gente tá se esforçando aqui pra levar esse evento pra frente. Mais uma vez, Rodrigo, parabéns. Grande abraço e sucesso na conquista! Valeu, Rodrigão!